Olá, tudo bem com você? Que bom estar aqui de novo, que bom poder falar a você, que bom poder receber suas perguntas, enfim, estarmos juntas nesse movimento que a gente se propõe. Eu queria iniciar o programa dizendo que falaremos sobre youtubers mirins, tanto aquelas crianças que produzem o conteúdo, quanto as crianças que consomem o conteúdo dessas outras crianças. O conteúdo é tão amplo, tão complexo, tão ambíguo pela diversidade que ele traz, que a gente teve que dividir esse programa em duas datas diferentes, que vocês receberão os avisos e poderão assisti-los. Aliás, esse programa foi motivado em função das recorrentes perguntas que nós temos recebidos na palestra do nosso portfólio, Tecnologia e Filhos, uma relação perigosa. Por isso que entendemos que seria importante ter essa abertura aqui, para que essas respostas, que são tão recorrentes por ocasião das palestras, sejam aqui também discutidas de um modo também amplo, ou seja, vai atender um público maior. Dando um passo atrás, vamos entender o que é o YouTube. YouTube é uma plataforma da internet criada em 2005, para que as pessoas pudessem colocar, exibir, postar seus conteúdos, seus filmes. Aliás, se não fosse o YouTube, nós não teríamos já há algum tempo este contato, não teríamos este programa, não teríamos esta forma de nos comunicar. Então o YouTube é uma ferramenta importante, sim, mas o que a gente vai tratar hoje são os perigos, os riscos que esses youtubers mirins, os que fazem e os que consomem, estão sendo levados a viver. Você sabia que o Google, que é proprietário da plataforma YouTube, indica que esta ferramenta é para ser usada por adultos? E o que nós temos visto na realidade objetiva? Que muitas crianças estão usando o YouTube, que são chamados inclusive de youtubers mirins, ou seja, estão usando uma plataforma destinada para adultos e são crianças, e quem está por trás dela são seus pais. Portanto, são os pais que fazem o que devem fazer, a seleção dessas postagens. Você sabia que tem crianças, inclusive já lançando livros por conta dessa experiência? Você sabia que tem crianças que estão prejudicadas no seu rendimento acadêmico, no seu rendimento escolar, por conta da fascinação pelo que o YouTube traz? Tem observado, e talvez você também, que as crianças, os youtubers mirins, têm sido colocados como verdadeiros promotores de vendas. E as empresas perceberam nelas um nicho interessante de serem vendedores de alguma maneira. Por quê? Porque são crianças falando para outras crianças. E a criança que ouve se identifica tanto com a criança que executa, porque pela proximidade, pela igualdade de suas idades, elas se sentem amigas umas das outras, porque falam diretamente ao interesse de quem ouve. Não é? Então, ao desembrulhar um presente, um brinquedo, ao executar essa brincadeira, ao produzir um vídeo de jogo, enfim, tem aí um encontro muito grande onde há essa identificação. E neste sentido, isso promove a uma condição de consumo muito maior, porque é como se a criança que estivesse recebendo estivesse podendo entender esse movimento como diretamente para ela. E nesse sentido há uma idolatria, uma fascinação, e essa criança que ouve acaba sendo um fã-clube para essa criança que produz. E nessa produção as coisas vão se tornando grandiosas. Mas vamos falar nesse momento da regulamentação disso. Veja, para uma campanha de publicidade ou uma simples propaganda, a criança passa por uma autorização judicial, que os pais têm que dar. Por quê? Porque ela é remetida a um procedimento com regras na TV. Ela precisa ter o horário preservado de escola, de poder se dedicar a essas tarefas escolares, entre outras situações bem determinadas das regras
da publicidade na TV. No YouTube, essa publicidade não é regulamentada. E à medida em que não há essa regra, né, determinada, que aliás ainda precisa ser muito discutida para haver um parâmetro, são os pais, são os adultos de influência da criança que vão fazer essa orientação. Mas muitas vezes a gente vê aí muitos, vamos dizer assim, desencontros. Então, a criança, como promotora de vendas, vai formando uma legião de seguidores. E nessa legião, ela vai sendo vista como uma vendedora em potencial pelas agências, pelas empresas. Então elas vão ganhando presentes, vão ganhando viagens mirabolantes, entradas em parques, como direi mais, uma série de circunstâncias onde ela se vê cada vez mais envolvida como alguém muito interessante. E a legião de seguidores cada vez vai aumentando e aquilo que se propõe vai sendo atingido. Mas vamos falar no sentido emocional do que causa na criança todo esse assédio, toda essa multidão que a procura. Ela é reconhecida nas ruas, nos parques, nos shoppings, nos aeroportos, elas viajam muito, enfim, ela tem toda uma situação onde a leva a sentir-se uma verdadeira popstar. Mas, vamos pensar, estaria ela preparada para essa condição que essa circunstância requer? Que condição é essa? A maturidade de poder se sentir alguém tão importante, tão interessante, tão celebridade, quando ela ainda é tão imatura para poder fazer esse acompanhamento de uma forma madura, de uma forma efetiva. Vamos pensar quando, em algum momento mais para frente, por algum motivo, por alguma adversidade da vida, ela não mais tem os cliques nessa intensidade que ela está tendo. Ela não mais tenha o assédio, o fã-clube, a procura, a legião de seguidores que nesse momento está tendo. Como será que ela vai se sentir? Como será que ela vai trabalhar com a frustração que a baixa da procura, que até o sumiço dessa procura possa proceder nela? Como ela vai entrar em contato com essa frustração e como ela vai proceder enquanto alguém que não tem essa procura e o sentimento que vai ser provocado por conta disso. E mais uma coisa, como será que ela vai administrar dentro dela os eventuais comentários negativos que poderão vir? E nesse momento eu quero falar mais diretamente a você pai, a você mãe, a você madrinha, enfim, a você tio, que tem no seu contexto, na sua vivência, uma criança que é um youtuber e que você de alguma maneira organiza a vida dele, né? Vamos pensar de quem é o deslumbramento. Vamos pensar de quem é que tem a vaidade satisfeita ou quase satisfeita. Vamos pensar para quem esses likes, essas curtidas, essas visualizações estão fazendo sentido, né? A criança, obviamente, está se sentindo demais, bacanésima. Mas você, enquanto adulto, muito provavelmente está no seu ego se sentindo mais bacanésimo ainda que a própria criança que você está orientando para que seja esse youtuber. Faz sentido para você? Por quê? Porque muitas vezes há um desejo contido no adulto de poder realizar algo. E essa realização, por algum motivo, por alguma adversidade, não se fez. Foi até já tema de novela. Eu me lembro que a personagem queria muito que a filha fosse bailarina. Exigia, fazia de tudo que a filha fosse bailarina e a filha foi atendendo a esse apelo. Não era nem pedido, é esse apelo dessa mãe, dessa personagem. Então veja, o que é que mudou? Mudou a geração, mas o apelo é o mesmo, de que faça aquilo que eu não dei conta de fazer. Realize a minha frustração, para que a minha frustração de adulta se sinta resolvida, né? Ou seja, a gente passa a bola da frustração para a criança e ela tem que atingir o que eu não atingi. E isso é muito preocupante. E dar conta disso, quanto criança, e inclusive enquanto pai, é muito difícil. Porque você tem que entrar em contato com mundos de gerações diferentes, mas com a mesma natureza de coisas.
e, consequentemente, você duplica o problema, porque é uma frustração agora amplificada, não é? E quando isso começar a acontecer, você, enquanto adulto e enquanto responsável por aquela criança, vai ter que responder por isso, de alguma maneira, ou de todas as maneiras. Então é por isso que eu volto ao deslumbramento. De quem será o deslumbramento? Então, nesse sentido, o meu desejo é de poder dividir com você uma preocupação do que se pode estar fazendo, de alguma forma, com essa criança. Não é? A minha preocupação é no sentido da criança, né? De como ela vai se sentir quando o sucesso não for mais esse sucesso absoluto. Imagine aquela criança que recebeu da plataforma YouTube, por ter 1 milhão de seguidores, exatamente a plataforma do Play de Ouro, né? E aí ela vê aquela coisa diminuir. Por quê? Porque outros youtubers vieram e começaram a fazer um sucesso que ela já fez, mas que, pelo fato dela estar crescendo, ela já não tem mais as buscas que ela tinha quando ainda era pequena. Então, entrar em contato com a frustração é algo preocupante, é algo necessário e é algo inadiável, porque é pela frustração que o indivíduo cresce, que o indivíduo é formado, podendo viver, podendo entender, podendo se dar conta que a realidade objetiva é muito diferente da fantasia. O que eu estou querendo dizer é sobre a autoestima dessa criança. Será que ela está preparada para enfrentar um esvaziamento de likes, de cliques, de procura, de assédio? Será que ela está preparada para receber um comentário negativo? E nesse sentido, nos remete de novo a quem está por trás dela, que são os adultos, que são notadamente seus pais, não é? Por quê? Porque é importantíssimo, né, viver a infância pela infância. E na infância tem-se o brinquedo e a brincadeira, e seus pares, né, seus amigos de brincadeira. E na brincadeira a criança resolve, elabora de alguma forma os seus medos, os seus temores, as suas angústias, as suas raivas. Vamos lembrar da brincadeira de crianças? De criança, a brincadeira de ser professor e aluno. Quantos de nós brincou dessa forma, né? Mas todos nós queríamos ser o professor, a professora. E as nossas bonecas, ou mesmo os nossos pais, os nossos amigos, eram os nossos alunos. E lá a gente reproduzia falas dos nossos professores, dando bronca, colocando limites, até dando castigos. Enfim, é uma maneira dessa criança resolver a sua relação com seu professor, com sua professora, através do brinquedo, através da infância, através de um movimento em que ela se expõe ludicamente, através do brinquedo, da brincadeira, e vai expondo o seu sentimento de raiva. Estaria essa criança com essa formação desenvolvida de modo suficiente para encarar as adversidades negativas que a internet traz? Ou seja, a falta de cliques, que é aquilo que tanto as endeusa, inclusive endeusando seus pais. Então vejam, né, quantas coisas a gente falou aqui. Falamos de regulamentação, falamos de frustração, falamos da responsabilidade dos pais, né, uma vez que não há uma regulamentação externa, dos pais poderem conduzir isso da melhor maneira. Falamos dos sentimentos que causam na criança, tanto pró quanto negativamente. E agora vamos falar, para a gente fechar o programa de hoje, dos desdobramentos que esse sentimento pode trazer, considerando que a criança não tem a formação suficiente para ter a maturidade do enfrentamento da condição negativa que possa acontecer. Vamos falar dos desdobramentos disso. Ela poderá perder o sono, né? Ela poderá ter uma voracidade, uma necessidade de comer muito, ou o seu contrário, ter uma inapetência, uma perda de apetite. Ela poderá ter baixa no seu rendimento escolar, já que os amigos agora já não a seguem com a frequência que acontecia antes, não a admiram como a admiravam. Ela poderá ter comportamentos de isolamento, comportamentos de agressividade, de onipotência. Então ela poderá, ao longo do seu tempo, ao longo do seu percurso junto
à sua escola, junto aos seus colegas, aos seus amigos, ao seu mundo social, um sentimento de não pertencimento mais, porque cadê a importância que a ela sempre foi atribuída? Então essa condição poderá afetá-la de um modo muito maior, porque é muito ambíguo, é muito complexo, é muito prolixo toda essa condição de ser uma popstar, onde ela ainda não tem maturidade para ser. A gente tem vários exemplos na TV, mas pense no seu filho. Pense na sua criança que está vivendo em torno dessa condição de ser celebridade. E ser celebridade pode ser muito bom, mas também pode ser perigoso. Aliás, no próximo programa, a gente vai falar sobre aquela criança que recebe esse conteúdo do YouTuber Mirim, né? E quanto essa recepção e como essa recepção é entendida, né? No sentido da facilitação ou no sentido negativo. Se inscrevam no nosso canal, mandem suas perguntas e aguardo você lá. Obrigada.